10 e meia da manhã você mandando um áudio, com a voz enrolada exagerou no álcool. Falou algumas coisas que não são comum ouvir de você. Senti sinceridade a cada palavra, até negar tudo, dizer que tá bem, que não sente saudade. Para com isso, vai falar a verdade. Admite que me ama, vai. Isso é Conde do Forró.